Olá, meus amigos, minhas amigas do canal Alternativos Bahia News e do Marcos Bahia Oficial. E aí, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam na graça e na paz. Pessoal, estou passando aqui no nosso canal a título de informação, tendo qualquer novidade do sistema Alternativos. Vocês sabem que eu faço questão de vir aqui informar e compartilhar com vocês. E por falar em novidade, nesse exato momento eu acabo de ser informado aí que vão disponibilizar nova atualização para aparelhos que já não funcionam há um bom tempo. Finalmente as marcas, tá, se mobilizando. Essa marca, ela vai lançar atualização. Segundo relatos, também terá atualizações para outros modelos. Eles estão trabalhando nisso, mas isso a gente vai falar mais para frente. Deixa pelo menos concluir algumas etapas lá. Mas esse modelo que eu vou mostrar para vocês agora, finalmente ele vai receber atualização. Se não sair amanhã, deve sair para semana que vem. Vocês já terão atualização para ele. Já ficou pronta a atualização. Inclusive, eu já tenho essa atualização aqui, porém tem alguns bugs ainda que eles precisam ajustar e eu vou mostrar agora. Mas antes, deixa aquele joinha, seu like. Caso ainda não se inscreveu no nosso canal, clica no botãozinho inscrever abaixo, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com mais pessoas. Como sempre, no oferecimento da loja parceira Bahia Eletro, que é entrega garantida para todo o Brasil. São mais de 30 modelos no estoque. Além dos alternativos, a Bahia Eletro também tem à sua disposição os aparelhos do SAT HD regional. Entra em contato com o setor de vendas e faça a sua compra. Bahia Eletro é entrega garantida para todo o Brasil. Bom, vamos lá então com este informativo, mas que aparelho é esse que vai receber nova atualização? Veja lá. Bom, eu estou falando do PFC HD2. Eu vou mostrar outros modelos também na sequência, mas vamos focar nesse aqui. O PFC HD2, ele vai receber a atualização da Prime Video, onde vocês colocam um código e terá o aparelho de volta. Ele vai abrir aí, pessoal, pelo IKS, tá? Ele terá a grade aí funcionando, abrindo pelo IKS. Então, eles vão lançar essa atualização de amanhã até essa semana. Vocês já terão essa atualização, eu creio, tá certo? Bom, outros modelos também que já saiu a atualização do código que você tem aí que não esteja funcionando são esses que vocês estão vendo aí. Eu já mostrei aqui em vídeos, mas muitas pessoas que vão chegando para o nosso canal, a gente está com uma crescência muito boa. Tem pessoas que vai chegando agora para o nosso canal, cai de paraquedas, ainda não viu esses vídeos. Tem atualizações para todos esses modelos que vocês estão vendo passar aí aleatório. Esses modelos já têm atualização da Prime, onde você coloca um código e eles voltarão a funcionar como era, tá? Então o PFC HD2 é esse aí. Agora vai sair para o PFC HD, que é o CCM. Tem para o Fênix S2, o Cine HD, o branquinho, o doutorzinho falado, tem o Sócio HD também, né? Tem o Gossat, o S3 Max, o Energy HD, todos esses modelos do Gossat S1 que vocês estão vendo, eles já têm atualização, já saiu a atualização. Se você tem esses aparelhos sem funcionar, você pode estar optando aí, colocar um código nele e ele voltará a funcionar tranquilamente, tá bom? Então é isso, pessoal, só a título de informação. Tendo qualquer novidade, eu trago para vocês em primeira mão. A gente se vê sempre por aqui.